E aí galerinha do YouTube, beleza? Hoje pessoal, vou mostrar pra vocês uns problemas comuns que acontecem no Fiat Palio. Esse barulho aqui, ó, vou chacoalhar o carro. Isso aqui faz um barulho arranhado aqui. Aí você pensa que é amortecedor, suspensão, coxinha, essas coisas. Mas não é não, é um barulho que fica chato aqui, ó. Porque o meu, vocês podem perceber que já foi trocado amortecedor, já troquei amortecedor e suspensão. Agora, e como o carro tá numa descida aqui, pessoal, o carro tá com o freio de mão puxado. Eu vou soltar o freio de mão e vou fazer esse mesmo movimento. Eu vou pausar o vídeo aqui. Tá vendo agora, ó, o carro tá com o freio de mão solto, né? Eu vou chacoalhar aqui, o barulho vai, olha o que vai acontecer. Ó, tá vendo, ó? Eu tô chacoalhando o carro aqui, pessoal, o barulho parou. Então, provavelmente, pessoal, é um problema lá na lona de freio, que tá gasta, ou a panela do freio, que as panelas de freio devem estar também gastas também. Beleza, pessoal? Se vocês gostaram desse vídeo aí, gostaram da dica, deixa seu like aí, se inscreva no meu canal. Mais uma vez, deixa seu like e se inscreva no meu canal aí, beleza, pessoal? Um forte abraço a todos aí, beleza? Um abraço, até mais.